Sementeira de Nossa Senhora e São Luís Orione. Mensagem de fé e esperança, 5 de maio. Saudação Trinitária. Eis a nossa sementeira, com uma mensagem muito especial para você, simples e bonita. Não se perturbe o vosso coração. Você percebeu que às vezes a gente se perturba o coração, que estraga o dia, a semana, o mês, o ano? Não se perturbe o coração. Abra o seu coração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de Deus, nosso Pai, de Jesus Cristo, Deus bendito, nosso Senhor, e do Divino Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Falai, Senhor. Proclamação do Evangelho. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São João. Glória a vós, Senhor. Não se perturbe o vosso coração. Tendes fé em Deus, tendes fé em mim também. Na casa de meu Pai há muitas moradas. Se assim não fosse, eu não vos teria dito. Vou preparar um lugar para vós. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Para entender a palavra de Deus. Jesus via os discípulos um pouco assustados, perturbados, agonizados talvez. Eles não sabiam o que estava acontecendo, eles estavam seguindo Jesus, mas na fragilidade da fé que eles tinham, eles estavam inseguros, mesmo tristes. Não se perturbe o vosso coração. E quando eu for para Deus, quando eu voltar, vocês não vão ficar sozinhos, eu vou mandar o Espírito Santo, e depois vocês continuarão seguindo fiéis. E seguindo fiéis, vocês serão acolhidos na casa de Deus. Por ora, faça o bom caminho, siga o bom caminho, siga a estrada de Deus. E aquelas incertezas que eles tinham, como nós temos na hora da doença, na hora do sofrimento, na hora da decepção, na hora da morte, então, nem se falar. Não se perturbe o coração. Se a gente se perturba, é que a fé está frágil. Não se perturbe, querido amigo, querido irmão, não se perturbe o coração. Deus está sempre conosco. E que Deus cuide de nós, e nós cuidemos uns dos outros. Oração do Ângelus. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu por obra do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo de Deus se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, em nossos corações a vossa graça. Nós os pedimos, a fim de que, conhecendo pela embaixada do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho,
possamos, por sua paixão e morte, chegar à glória da ressurreição. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Pensamentos espirituais de São Luís Orione. Bem-aventurados aqueles que honram Nossa Senhora e se abandonam no coração de Maria. De fato, é feliz quem confia em Maria. Ela é nossa mãe, advogada nossa, nossa intercessora. Que possamos nos confiar e nos consagrar diariamente a Maria. Que ela nos acompanhe e nos proteja com a bênção de Deus. Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Ave Maria e avante.